fazer uma receita que é 3 em 1, você usa para as mais diversas funções e ainda por cima é fácil, só leva 3 ingredientes obrigatórios. Você pode utilizar como uma sobremesa, para cobertura de bolo, dá ponto, e você pode até utilizar como recheio ou até como um creme de chocolate para você colocar no seu pãozinho do café da manhã. Como assim? Essa receita é fácil, é saudável e ainda é sustentável, amiga dos animais, porque é uma receita vegana. Receitas veganas são muito mais sustentáveis. Olha só que incrível! Saúde e praticidade, e ainda ajuda o meio ambiente demais. Só que não pensando ao contrário. Então já deixa o seu like, curte o vídeo aí embaixo, isso ajuda muito o canal. Então, ó, não esquece de curtir aqui no botãozinho e também se inscreve no canal e ativa o sininho. Eu sou a Camila Vitorino e você está no canal Pensando ao Contrário. Bora pensar ao contrário. Essa receita aqui que eu vou te ensinar hoje, ela tá aqui no meu livro de receitas, o Pensando na Cozinha, com várias outras sobremesas super saudáveis e incríveis, mais pratos salgados, bebidas maravilhosas e ainda um guia de alimentação saudável no começo do livro. Esse livro aqui, ele é muito legal, porque todas as receitas são saudáveis, sem glúten, sem soja e ainda todas veganas, claro, com muito amor aos animais e ao planeta Terra. Se você ainda não tá sabendo da novidade, tem link aqui na descrição do vídeo e também aqui no primeiro comentário para você já checar. Se você clica, você já sabe onde comprar também, e tem versão impressa e versão e-book para você. Aí você escolhe qual que você quer, se você quer folhear no seu celular ou no seu tablet, ou folhear assim. Tá muito legal esse livro, viu, gente? Então, ó, dá uma olhadinha, tá bom? Vou deixar ele aqui no meu cenário e vamos começar. Eu preciso te falar desse ingrediente que a gente acha na feira e que a gente consegue substituir o creme de leite para fazer várias coberturas de bolo, recheios e cremes super especiais. O abacate. O abacate, ele tem bastante gordura, gordura boa, olha só que incrível. E a gente esquece dele, muitas vezes a gente vai fazer uma sobremesa, a gente vai e compra um creme de leite, que muitas vezes é processado, que tem várias coisas ali que não fazem bem, conservantes, e muitas vezes um creme de leite de origem animal, que não vai ajudar os animais, não vai ajudar o planeta Terra também, porque os derivados animais, eles realmente têm um impacto ambiental muito maior do que os derivados vegetais. Então, vai na feira, compra abacate. Essa belezura aqui, ela vai virar um creme de chocolate incrível. Vou te ensinar, olha só que legal. Você vai pegar aqui esse abacate, já tirei, tá, da casca. Ficou sua polpa. E aí eu coloco tudo aqui no meu liquidificador. Vou adicionar aqui, é creme de chocolate, então eu vou adicionar cacau em pó 100%. Por que 100%? Porque o cacau em pó 100% não tem açúcar, também não tem derivados do leite, é um cacau vegano. Mas o mais legal é que o cacau 100% geralmente é mais saudável, ele tem vários antioxidantes, minerais, vitaminas maravilhosas do cacau, tá? Então invista nele. E para adoçar, aí você escolhe. Eu vou usar aqui o açúcar mais integral, que é o mascavo. Não tem problema ele ser escuro, porque é de chocolate, não vai escurecer a receita. Mas se você quiser, você pode utilizar o açúcar que você quiser, ou para a versão diet, xilitol, eritritol ou stevia em pó. Pode ser stevia líquido também, tá? É que o stevia geralmente amarga um pouquinho receitas com chocolate, então eu realmente indico xilitol ou eritritol. Ou se você quiser saber mais, tem a versão sem açúcar dessa receita e sem adoçantes também aqui no meu livro de receitas, tá bom? Então agora o que eu faço, ó, eu vou colocar aqui um ingrediente que ele é opcional, tá? E não precisa, que é a essência de baunilha, ou você pode usar 1/4 de favo de baunilha também, se você quiser mais natural ainda. Mas isso é opcional, a receita vai dar certo sem, tá? Por isso que eu falei 3 ingredientes, fecho. E bora bater. Olha só, se o seu abacate, ele tiver realmente bem maduro, não vai precisar, você não precisa colocar água aqui, você não precisa colocar leite vegetal. Mas se você quiser deixar ele mais ralinho, você pode adicionar um pouquinho de leite vegetal aqui ou água, tá? Aí é com você. Eu quero que ele fique bem cremoso, por isso eu não vou colocar nada, a não ser que eu precise, porque o liquidificador não tá batendo muito bem. Vamos lá. Pessoal, vou mostrar pra vocês como é que ficou. Olha só. Fica realmente um creme maravilhoso. E se você quiser, você já pode comer assim, como uma sobremesa, tá? Ó, eu queria te contar um segredo. Se você deixar isso aqui na geladeira, da noite, por exemplo, da noite pro dia, de madrugada, o que vai acontecer é que vai endurecer um pouco, porque o abacate tem uma gordura natural. E aí, você pode utilizar esse creme incrível aqui para fazer uma cobertura de bolo e dar um pouco de ponto, tá? Porque ela realmente, ela fica mais endurecida. Se você quiser, você já pega e come como pudim assim.
E se você quiser, você pode utilizar como recheio. Que delícia que ia ficar esse recheio aqui numa panqueca no seu café da manhã. Lembrando que o abacate tem vitamina E, que é um antioxidante e ajuda na saúde da sua pele. Não é incrível? Pessoal, olha só como é que ficou essa gostosura que você já viu. É muito fácil. Você tá com vontade de comer uma sobremesa, mas você não tem tempo e você ainda quer ganhar saúde? É essa aqui, tá bom? Então olha só, agora eu vou experimentar. Vou pegar um pouquinho aqui. Olha essa cremosidade. Tá vendo? Ó, olha o ponto. E eu queria falar pra você que eu não deixei na geladeira ainda. Quando você deixa na geladeira, depois você consegue fazer várias sobremesas incríveis. 3 em 1, hein? Sobremesa deliciosa, você ainda consegue fazer cobertura de bolo e ainda recheios incríveis. Um creme de chocolate pra colocar no seu pãozinho no café da manhã. Vamos lá? Vamos ver se é bom? Na verdade, eu já sei, né, gente? Eu como isso aqui, olha, várias vezes. Mas mesmo assim, eu vou experimentar. É bom demais. Essa sobremesa aqui, ela é maravilhosa. Ela é incrível porque ela é fácil de fazer e ela é muito saudável. Não é demais? Então já compartilha essa receita com seus amigos nos seus grupos de WhatsApp e Facebook. Eles também querem ganhar saúde. Eles também querem ajudar o meio ambiente e o planeta Terra e ainda por cima ajudar os animais. Então compartilha essa receita com eles. É isso aí? Até mais!